banda João Paulo II, comemorando seus 40 anos de história em São José da Tapera. Thank you.
João Paulo II, comemorando seus 40 anos hoje de história aqui em São José da Tapera. Geraldo Filho, olho d'água das flores. Um abraço ao meu amigo Nen. Agradecer à escola João Paulo II por sempre ter mantido essa tradição, esses 40 anos sempre abrilhantando as festas, o desfile do nosso município. Agradecer aqui a presença do futuro prefeito Jarbas, do futuro vereador Edson, Francisca, todos que fazem o Colégio João Paulo II, Ervânia, que é a Pestalozzi, João, a todos os que estão presentes nessa tarde e noite de domingo, prestigiando esse momento importante da história do nosso município. 40 anos de uma banda que tem sobrevivido a tantas mudanças, mas que tem mantido a tradição e cada dia evoluindo, e evoluindo muito bem. Fico muito feliz, João, e todos do Colégio João Paulo II, por sempre estar apoiando, ajudando a banda a sempre prosperar. E é muito importante que nós possamos continuar com essa tradição, com esse trabalho que o Colégio João Paulo II vem fazendo ao longo de tantos anos na educação do nosso município. Então, a todos que passaram pela banda João Paulo II, pelo Colégio João Paulo II, a nossa querida irmã Redenta, e a todos que fazem a história do nosso município, só temos que agradecer imensamente por tudo que vocês têm feito. Em nome de todo o povo taperense, o meu muito obrigado por tudo, por 40 anos de história, 40 anos de alegria à população taperense. Um abraço a todos, que Deus nos abençoe. Gostaria de convidar a diretora Rosineide para dar a medalha da nossa banda ao prefeito. Gostaria de agradecer a presença da primeira-dama, Francisca. Gostaria de agradecer ao prefeito Jarbas Ricardo. Boa noite a todos. Queria primeiro parabenizar todas as bandas aqui presentes, de Carneiros, Olho d'Água, Tapera, banda do João Paulo, que eu tive o orgulho de tocar. Eu fui aluno do João Paulo de 81 a 84, quinta ou oitava série, e toquei na banda também. Parabéns a todos, João. Parabéns pela brilhante ideia de tornar a Tapera mais bonita. Já está bonita com essas bandas, mais bonita ainda. Agradecer aqui ao prefeito Zé Antônio pelo apoio dado a todos os eventos da nossa cidade, primeira dama Francisca, a direção da escola João Paulo II, vereador Edson, a todos aqui presentes. Dizer que feliz de ver a Tapera cada vez mais bonita, crescente, animada. E cabe a mim, a partir de janeiro, se Deus permitir, e me dar sabedoria, para tocar a Tapera também com muito cuidado, com muita inteligência, e preparando e pedindo a Deus de fundo do coração sabedoria para que a Tapera cada vez cresça mais. Queria desejar um feliz Natal a todos, um feliz ano novo, e dizer ao povo Tapera, às pessoas de Olho d'Água e Carneiros, que somos sertanejos, lutadores, e que vamos, com certeza, fazer um sertão melhor, e com certeza, com toda a briga, com toda a garra, fazer uma Tapera cada vez mais crescente, botando a Tapera sempre no alto, num bom lugar no estado de Alagoas. Obrigado a todos, um abraço.